Bom dia, galera. Saudações do canal Casa na Pesca na TRN. Estamos mais uma vez aqui, ó, Pescaria em Praia de Búzios. Hoje o dia muito chuvoso, passou a noite com relâmpago, trovão, chuva. Mas tô aqui hoje de manhã cedo na beira da praia, viu? O tempo tá se armando ali, mas graças a Deus sozinho saiu, tá limpando o tempo, viu? Show de bola aí, ó, pra tentar fazer uma pescaria boa hoje. Sair algum conteúdo aí, algum exemplar, eu mostro pra vocês no decorrer do vídeo, viu, galera? Show, papai! Desde já, quem gostar do vídeo aí, compartilha, ative o sininho de notificações e deixa um comentário aí, compartilha o vídeo da gente, viu, galera? Show, papai! E galerinha, parece que bateu um aqui, viu? Tá uma beliscadinha, então vocês ficam. Vamos à praia, bora pescar, levando a lua pra passear. E se algum peixe vemos ao fisgar, levar pra casa para fritar. Dia de sol, dia de chuva, casa na pesca, no sol de a luta. Da pescaria, Deus abençoar, lá no canal, vamos postar. Seja com chuva ou sol, linha na água, peixe no anzol. Da pescaria, Deus abençoar, nosso canal vai te mostrar, E aí, galerinha, abri os caminhos, soltou. Pois casal e pescam juntos, juntos conquistarão conhecedores do assunto. Aí, galerinha, capturas de montão. Pois casal aqui vai já e pescam frito. Juntos, peixe da semana conquistarão conhecedores. Valeu, galera, do assunto, capturas de montão. Galerinha, parece que vem outro. Enfim, o sofá, meu compromisso, vou assistir com alta astral. Vamos lá, agora insisto, por assistir um canal legal. Casal na pesca natal. O sofá, meu compromisso, vou assistir com alta astral. Casal na pesca natal. Aracangueirazinha, hoje tá dando aracangueira na beirada, viu? Esse som eu dedico a todos os amantes da pesca. Paiados Pesca, bora pescar. Um abraço a todos os pescadores do Brasil. Tô com fome. De pesca e vai calma. Pescar. Olha aí, galera. O que te estresse te atrapalha. Bichinho tão danadinho, viu, hoje? De pesca que vai pra praia pescar. O galerinha deu uma picadinha ali, será que ficou? Mande embora com as ondas do mar. Pegue sua tralha de pesca, põe na mochila e vai. Olha, praia distante, um horizonte que atrai. Um lugar sossegado, presencial, sol nascer. Deixa os pés molhar, onda chegar até você. Logo o sol vai surgir, fazendo contraste com o mar. A maré vai subir, vai ficar bom pra pescar. Peixe, galo, sargo, pampo, parati, o marimbá. Arraia, miraguaia, sororoca, garoupá. Bagre, budiel, baiacu, corvina, carapé, bacharel. Betara, tainha, anzol, chumbulinha, mulinete, carretilha. Na praia, embarcado, na encosta ou na ilha. Pescar é estar em harmonia, curtir a natureza. É parar, refletir e agradecer a Deus por tanta beleza. Os pássaros, as árvores, as pedras e o mar. Sol, a lua e as estrelas, vem curtir. Por isso pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. Aí. O que te estresse. Valeu, galera. Manda embora com as ondas do mar. A galerinha, olha lá a varinha. De pesca e vai pra praia pescar. Uma puxadinha, viu? Muito vento. Atrapalha. Aí tá dando pra brincar na beira da praia, viu? Sabe a sensação da embreagem cantar, de ouvir a linha rangir, ponta da vara envergar, de vibrar e pedir pra linha não estourar. Decepção quando a repente vê o peixe escapar. Mas pescar é curtir, então nem vou me estressar. Arremesso mais distante, vamos ver no que dá. E se o peixe não vir, e se o chumbo enroscar? Pra mim tudo vira festa, pois eu amo pescar. A gente pesca porque aí, galerinha, ajuda a preservar, pra que nossos filhos, nossos netos também possam pescar. Então não vem poluir, fugiu. Apague bem sua fogueira. Foi-se embora. Acampar.
Se ela na rapaia, eu não duvido que eu tô na beira da praia, velho. Tudo vai sumindo, assim mesmo. Não existe mais, por isso, mano, eu te falo. Aprenda a dar valor. Tudo que tem na terra é presente do criador. Mano, eu te falo. Aprenda a dar valor. Pelo menos ficou uma. Olha aí, galerinha. Por isso, pega a rapaz, outra era malzinha, olha. Não tem nada não. Embora cai demais. O que atrapalha e te estressa. Manda embora com as ondas. Aí, mais uma. Show, galera, valeu. De pesca. A galerinha. Deu outra pescar. Batida ali, viu? O que atrapalha e te estressa. Manda embora. Não sei se ficou. Ei, aqui Torto Mariotti. O nome desse som é simplesmente Pescador. Farinha de bambu, anzol de lambari. Ah, como era bom os meus tempos de guri. Corria no riacho e logo enchia o seu buraco. Engole peixe vivo, filho, pra aprender a nadar era bom. Parece mas que o ficou. Tempo passou. A barba cresceu e o sentimento não mudou. Bambu virou carbono, filamento, carretilha. Jangada de garrafa, pet, vira barco com escotilha. É, meu pai, o garoto cresceu. E o sonho de pescar ainda não adormeceu. E hoje tá sou eu ensinando a meu filho a paixão. De montar acampamento, fazer fogo no chão. Aproveitar as coisas simples, improvisar com a natureza. Pedra vira banco e tronco vira mesa. Passa barro na canela pros mosquitos não pegar. Pescar é sofrer não, pescar é amar. É viver, é sorrir, é curtir cada momento. Mesmo quando a chuva destrói o nosso acampamento. E se isso é sofrimento, sou um eterno sofredor. Pode me chamar de louco, simplesmente pescador. Uma carapeba, galera! Carapeba show, viu? Demais, tudo que eu aprendi com meu pai. Olha só! Hoje eu faço tamanho da danada, viu? Sou simplesmente um show, pescador. Show, show mesmo! Valeu, galera! Show, papai! Tudo que eu aprendi com meu pai. Hoje galerinha, a varinha ali deu uma puxada, viu? Simplesmente um pescador que não é mais a mesma coisa. Olha lá! Parece que dessa vez ficou, né? Muito lago virou prédio, riacho, rede de esgoto. Olha da raça humana destrói tudo por tão pouco. É triste, ser humano insiste, não dá valor. A pesca artificial será apenas no computador, não. Ainda é tempo de mudança, perdemos quase tudo, menos fé e esperança. Uma vaga lembrança de um passado recente. Eu descalço pescando, feliz, sorridente, sensação que não se descreve, não tem como explicar. O prazer da pisgada de ver um peixe brigar. Uma disputa leal, não predatória. Só minha entre o tucunaré e eu. Apenas uma linha, um belo salto espetáculo. E galerinha, o taracangira. Até que malzinha essa. O sorriso do pescador. E hoje eu sinto saudades do tempo que aí, galerinha. Demais, tudo que eu aprendi com meu show. Pai. Hoje eu faço e braba, viu? Oi, onde é que soltou? Ah, um bora tá lá que você vai pra panela hoje. Um tempo que marcou demais. Tudo que eu aprendi com meu pai. Um bichinho valendo. Hoje eu faço com amor. Meu amigo. Sou simplesmente um pescador. Escorregadia não, moleque. Show. Olha aí, galera. Show, papai. Meu amigo, deu uma puxada agora, a linha chega folgou. Tomara que tenha ficado. Vamos olhar aqui. Taracangira.
Show, viu? Aí, galera. Mais uma, viu? Pescaria hoje tá abençoada, graças a Deus, viu? Tá dando pra levar o frito da Semana Santa. Já vou fazer ele. Show, papai. Tá, galerinha. Lá vem chuva. Nada. Se não for sargaço, é um peixe. Será se vem alguma coisa, galerinha? Porra nenhuma, levaram foi as iscas. Levaram todas as duas, viu? Galerinha, Isaac aí na ação do peixe. Bora ver o que é que vem, se vem alguma coisa. Ah, não, mas na próxima vem. Pelo menos começaram a comer as iscas. Aí, galerinha, a varinha lá deu uma furada, viu? Vamos ver se ficou. Rapaz, que puxada bonita. Parece que ficou, viu? Olha o sargaço ali. Ah, rapaz. Olha. Olha o tamanho do sargaço. Chega do cara ficar triste, né? O cara vem, olha só. É assim mesmo. Vamos tirar. E pior que não é nada, é uma ruma de nylon. Ixi, isso aqui pra desengalhar.
Ai da nós, hein? Olha só, arruma de nai. Engalhou. Agora eu vou guardar isso aqui, ver se tem algum anzol aqui nesse meio, né? Algum material que eu dei pra aproveitar? Show, papai! Bora, galerinha, final de tarde aí, bateu agora aqui, viu? Show, viu? Vamos ver se ficou. Puxou pra lateral. Bateu e puxou pra virada. Bora ver se vem alguma coisa. Acho que vem alguma coisa aqui, viu? Olha. Coró. Olha aí, galerinha, o tamanho do coró, hein? Olha só. Olha o tamanho do nego. Olha o tamanho do nego. A cepa de coró, hein? Show, papai. Valeu, galera. Isso aqui embuchou. Show. Eita, galerinha. Comecei de manhã cedo, fui em casa almoçar, voltei. Virei pela noite. Varinha tá por aqui. Aqui uma varinha aqui, ó. A outra tá mais ali na frente, viu? Aproveitar que tá esse refletor aqui que o senhor da casa aqui botou. Minhas coisas ali, ó. Show, viu? Não é muito claro não, mas dá pro cara brincar. Show, papai. Aí, galerinha, ainda tô aqui, viu? Varinha tá aí. A outra tá mais aqui na frente. Olha a outra aqui, ó. Vê se há algum exemplar aí, hein? Noturno. Tá fraco demais. Hoje passou o dia só aracangueirazinha, não sei o quê. Muito fraco, mas tá aí. Material tá ali. Beira da praia. Graças ao coroa aqui que fez, ó. Botou um refletor. Aí ficou show demais, mano. Show, papai. Bom, galerinha, vamos encerrando aqui. Mais uma pescaria. Tá meio escuro, mas aqui eu tô à noite, viu? São 8 horas da noite. Comecei hoje às 5 da manhã, quase 12 horas aqui pescando, que eu fui em casa, almocei e voltei. Mas estamos aqui, viu? Valeu, galerinha. Desde já, quem gostar do vídeo aí, compartilha, ative o sininho de notificações e deixa aquele velho comentário pra gente, viu, galera? Show, papai. Passei aqui o dia todinho hoje em busca do peixe. Não veio muitos exemplares bons, não, mas pelo menos saiu alguns. Valeu, galera. Show, papai.